alegria estar aqui com vocês em mais um encontro. Ai, a ProElisa está tão feliz com esse encontro. Eu estou super animada para a aula de hoje. É, cadê a animação de vocês? Quero ver, meninada. Hoje tem novidade. Tem sim. Vamos combinar assim comigo, ó. Eu faço a pergunta e vocês respondem. Tem, ProElisa! Pode ser? Então vamos lá. Hoje tem novidade? Tem, ProElisa! Hoje tem música? Tem, ProElisa! E hoje tem oficina de brinquedo? Responderam alto e forte! Muito bem, meninada! Ah, mas tem uma surpresa que eu ainda não contei. É, não contei ainda. Vocês querem saber? Posso contar? Então, meninada, hoje nós temos uma professora convidada. É, a ProElisa convidou uma professora que vocês já conhecem. O nome dela é Proci. Isso, a nossa pró de música. É, a Proci vem hoje e ela me disse que vai trazer surpresa. Isso mesmo, meninada. Hoje tem surpresa. Vocês gostam de surpresa, que eu sei. E a Proci me pediu que, quando fosse chamá-la, que a gente chamasse bem forte. Então, como eu já combinei com vocês outras vezes, da gente contar até cinco, lembra? E chamar o nome da Proci. Que tal a gente fazer agora? Eu faço daqui e vocês fazem daí. É, isso mesmo. Vamos lá? Preparados? Vamos lá, meninada. É um, é dois, três, quatro, cinco. Proci, Proci. Não, não valeu. Teve gente que não fez, teve gente que ficou calado. É. Não vale, não vale ficar parado. Mais uma vez, tá? Prepara esse pulmão para fazer bem forte. Isso, meninada. E vamos lá. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco. Proci! Proci! Pode aparecer, Proci! Estamos preparados! Estar com vocês, sintam o meu abraço, com amor vamos cantar. Hoje o dia está lindo, como é bom estar com vocês, sinta o meu abraço, com amor vamos brincar. Hoje o dia está lindo, como é bom estar com vocês. Sintam o meu abraço, com amor que vamos criar. Proci, seja bem-vinda! Obrigada, Nós adoramos ter você aqui, Proci. Sabia? Thalisa. Uma alegria enorme poder compartilhar do canto, da alegria, da interação com você que está aí do outro lado. Ah, Proci, e qual que é a novidade que você trouxe hoje? Vocês sabiam que a Proci consegue fazer música com vários instrumentos? Sabiam? Pois é. A Proci hoje me disse que ela ia trazer um instrumento diferente, algo que vocês também têm em casa e que talvez vocês nem imaginem que a gente pode fazer música com ele. Agora eu estou curiosa para saber o que é. E vocês? Pois é, ProElisa. Hoje eu trouxe um objeto que a gente pode encontrar em casa, na casa da vovó. Sim. São esses objetos aqui, olha. Ai, trouxe para mim também? Trouxe. Deixa eu ver se eu sei o que é. Você sabe o nome deles?
Eu acho que eu já vi isso aqui. Eu vou aproximar para vocês verem. Olha, olha como ele é. Tem um buraquinho. Isso. Eu já sei onde é que eu vi isso. Minha avó era costureira. E na casa da minha avó, toda vez que a linha acabava, ela entregava isso aqui para a gente brincar. A gente brincava de tudo. Então, isso aqui é um cone. Isso mesmo, cone. Ah, um cone. Aproxime. Mas se a gente não tiver um cone desse em casa, vai ficar sem brincar? Se você não tiver um cone em casa, você pode também pegar um rolinho de papel Pode ser de papel higiênico? higiênico, Ou então pode. aqueles que fica na cozinha, que vem outro tipo de Isso, papel? pode sim. Ah, deixa eu mostrar para a meninada, tá, Procy? Licença. Olha só, meninada, a Procy trouxe esse. Tá? Então, quem não tem o cone de linha em casa, pode usar esse aqui, ó. Tá bom? O importante é brincar. Não vale ficar parado, não vale ficar sem brincar. Combinado? Ah, eu gosto assim, tá, Procy? Eu gosto quando a meninada fica animada lá de casa. Isso aí. Vamos Então, lá? Como que vamos é a lá. brincadeira? Essa brincadeira, a gente com essa brincadeira nós podemos tirar o som através desse objeto. Tirar o som? Como? Com a Isso. boca? Soprando? Não, nós vamos brincar hoje. Dando tapinha? Não, hoje a gente não vai brincar dessa forma. A gente vai brincar marcando ritmo, pulso, chamado, em alguma superfície. Aqui nós estamos com uma mesa e nós podemos extrair o som assim, ó. Tá, posso tentar? Pode sim. Isso. Quem não tiver uma mesa pertinho da TV, pode brincar no chão. Pode ser no Sim, chão? pode. Ah, o importante é bater em algum lugar. Não é isso? Vamos aquecer? Aquecer? Vamos contar até 10 Ai, já estou e até preocupada aqui. Será que eu consigo, marcar o meninada? tempo, o pulso, O certo? tempo e o pulso. Vamos lá? Tá, você começa, Vamos Procy. lá. Dois, três, sete, oito, nove, dez. Isso mesmo, quando batemos no andamento correto, no tempo certinho, conjuntamente, isso se chama de pulso. Pulso. Convida alguém daí de casa, meninada, para acompanhar o ritmo com vocês. Isso é uma boa ideia, não é, Procy? Verdade. Convida. Isso mesmo, aproveita que agora a gente pode cantar uma música enquanto vocês vão lá pegar o material. Isso mesmo. Vamos lá? Vamos. A gente vai trabalhar com o cone, tá? Fazendo o pulso. Ah, então vamos lá. E o nome da nossa brincadeira musical se chama assim: atenção, Atenção. concentração. Concentração. Vai começar Vai começar a brincadeira a de brincadeira tocar de tocar com o. com o Isso, a gente vai cone. falar essas palavras. E vamos marcar aqui, No tocando três tempinhos. Olha aí, ó. três Ó, tempinhos, menina. um, dois, três. Espera aí, Tati. Um, dois, três. De novo. Um, dois, três. Um, dois, três. Bem rapidinho assim. Procy, vamos esperar a meninada. Meninada, vocês estão preparadas? Junto com a gente, tá? Vamos Vamos lá! lá? Um, dois, três! Muito bem! Eu sabia que vocês iam conseguir. Ai, Procy! E agora? Por enquanto tá fácil. Vamos lá agora cantar e marcar o ritmo. Cantar e marcar o ritmo, tudo junto e misturado? Tudo junto. Respira, vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Atenção. Concentração. Vai começar a brincadeira de tocar com o cone. Vamos lá?
De novo? Vamos de novo. Vamos de novo. Um, dois, três e já. Atenção. Concentração. Vai começar a brincadeira de tocar com o cone. Ai, adorei. Conseguiu. Vocês conseguiram também. Ai, a meninada de casa, será que eles conseguiram para você? Eu acho que sim, viu? Vamos fazer barulho em casa? Vamos. E agora, para você? Agora, você sabia que esses cones podem virar algumas coisas na nossa imaginação? Deixa eu pensar o que, que pode virar. Ah, eu já pensei no que o meu pode virar. O quê, o quê, o quê? Pode virar, ó, uma luneta. Ah, vou utilizar os dois. Aquela em que a gente consegue ver os planetas, sabe? O Profi já usou os dois e já virou outra coisa. Quando a gente usa os dois, vira um binóculo. Nossa. Uau! Que sensacional! O que pode virar mais? O que pode virar mais? O que pode virar? Esse cone pode virar. E se a gente fizer um microfone? Alô, alô? Estou cantando para vocês! Ai, adorei brincar de virar de faz de conta. Esse aqui, deixa eu pensar. E você, Procy, vai inventar o quê? Eu acho que eu posso equilibrar com um chapéu. Um chapéu. E vamos baixar assim para a meninada ver como é que vai ficar nosso chapéu. Ah! Ficou muito legal o chapéu. Deixe-me pensar em que pode virar. E se eu quiser fazer um picolé? O meu picolé é de limão. Eu adoro picolé de limão. O meu é de morango. Que delícia! E o seu? Qual sabor de picolé você gosta? Qual? Pode virar também um telefone. Um telefone. Alô? Alô? Quem fala? Pra Elisa. Oi, Profi. Como está? Oh, eu estou bem. E você? Que ótimo. Que alegria falar com você. Ah, igualmente. Vamos ter aula hoje com a meninada? Sim, vamos ter aula hoje. Você vai ensinar música nova? Tem música nova. Ai, que maravilha. A meninada adora, adora aprender música nova. Eu também. Até mais. Tchau. Tchau. E aí, gostaram? Tá faltando mais alguma coisa pra você? Que tal a gente fazer dele uma escova? Uma escova de cabelo. Nossa, meu cabelo de manhã acorda todo assanhado. Eu tenho que pentear pra poder vir aqui dar aula pra meninada, sabe? Bem legal. É. Ah, então, a gente já transformou em muitas coisas, não é? Vamos transformar essa ideia em música? Em música? O que vocês acham? E dá pra brincar de faz de conta, cantar, tocar? Não, não acredito que dá. Como, Procy? Podemos fazer música com isso. Ai, a gente quer aprender. Vamos fazer. Muito ansiosa. Vamos fazer um rapzinho. Acho que você de casa sabe o que é um rapzinho. É um ritmo novo. Sim. É, que a gente combina as palavras e combina o ritmo. Nossa. Você topa? Eu topo. Vamos lá, galera. Vamos? Estou preparada. Estou preparada. Vamos lá. Essa música vai dizer assim: este cone vai virar. Aí a Pralisa vai repetir. E você também repete. Tá certo? Tá Vamos bom. Vamos ouvir aqui a voz da Pralisa. Essa é assim, ó. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um microfone. Vai virar um microfone. E aí faz que a gente imaginar. Tá certo? Então a Pralisa vai falar. E vocês aí, juntamente com a Pralisa, vai responder, vai repetir. Vai tocar também? Não. Vamos fazer uma vez só, cantando e fazendo. Depois tá a gente faz depois o Depois a toque. Gente canta e toca, Isso. Tá? Vamos lá? Vamos lá. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um microfone. Vai virar um microfone. Eu estou cantando aqui.
Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um chapéu. Vai virar um chapéu. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um telefone. Vai virar um telefone. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar uma luneta. Vai virar uma luneta. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um nariz. Um nariz. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um picolé. Vai virar um picolé. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar uma casquinha de sorvete. Uma casquinha de sorvete. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar uma escova. Vai virar uma escova. Este cone vai virar. Este cone vai virar. Vai virar um binóculo. Um binóculo. E acabou. Você gostou? Eu adorei. E agora, como legal. Que faz pra gente tocar, cantar e ainda brincar de faz de conta? Vou lançar um desafio. Desafio, meninada. Você vai inventar um ritmo. Eu vou inventar um ritmo. Eu vou lhe acompanhar. E aí você vai cantar e eu vou repetir. Ai, será que eu consigo inventar um ritmo? Vou pedir a ajuda de vocês, meninada. Sopra aqui no meu ouvido, me dá uma dica. É, uma diquinha assim, bem fácil. Deixa eu pensar. Espera só um minutinho, viu, pra si, que eu tô aqui ouvindo uma diquinha. Ah, tive uma ideia, já sei o que eu vou cantar. Tarará, tarará. Tá preparada? Tô preparada. Então vamos lá. Prepara, porque a minha música, vamos usar as duas mãos, tá bom? Com dois cones. Ou dois rolinhos de papel higiênico. Tá joia? Então vamos lá. Um, dois, três e... Esse cone vai virar. Esse cone vai virar. Vai virar o quê? Vai virar o quê? Um microfone. Alô, alô, quem fala? Sou eu. Gostaram do meu ritmo? Gostei. Tá fácil ou tá muito difícil? Ah, tá bom. Tá bom. Tá animado, tá animado. Vamos lá. Este cone vai virar o quê? Vai virar o quê, Brossi? Vai virar uma escova. Uma escova! Pinti o cabelo, meninada. Arruma esse cabelo. Isso. Esse cone vai virar. Telefone? Alô? Alô? Oi, Procy! Oi! Eu tô aqui! Você está com uma voz muito boa hoje. Ai, eu estou muito feliz, Procy, porque hoje tem aula com a meninada! Vamos lá mais uma vez! Este cone vai virar, este cone vai virar o quê? Ai, eu acho que eu quero transformar ele num binóculo! Para ele enxergar lá longe. Ih, olha! Agora, vamos dar oportunidade para a galera que está lá do outro lado. Sim. Falar o que é que vai virar. A gente bate o ritmo. Tá. E espera o tempinho. Para que eles possam falar o que é. Isso. Adorei. Agora é com vocês. Vamos lá, então. Ok? Vamos lá. Começa, Procy. Este cone vai virar, este cone vai virar o quê? Que legal, isso mesmo, meninada. Eu sabia que vocês iam conseguir inventar outras coisas. Vamos lá de novo, Procy? Vamos. Que eu acho que eles têm mais ideias, viu? Para transformar em outras e outras e outras coisas. Vamos mais lá. Uma vez. Esse cone vai virar. Esse cone vai virar o quê? Ai, que legal!
Legal esse, bem diferente. Bem diferente, viu? Não tinha pensado nisso antes. Que ideia maravilhosa. Que ideia maravilhosa. Sabe o que eu acho, Procy? Agora que a gente já ensinou a meninada a brincar, a cantar, a tocar, até o ritmo que você ensinou pra gente, né? Como que é o mesmo nome do ritmo? Pulso? Pulso. Até o ritmo do pulso, que tal a gente deixar a meninada brincando e inventando outras transformações para o cone e a gente se despedir? O que é que você acha? Muito bem. Que tal, então, Procy, você pegar aquele instrumento que parece uma lua para a gente cantar uma musiquinha de partida, assim, de dar um tchauzinho? Vamos sim! Ah! A gente gosta de terminar a aula cantando. Isso mesmo. Já guardei o meu cone aqui. E agora, vamos cantar uma música para partir? Vamos sim. Então, vamos lá. Acabou. É hora do tchau. Tchau, tchau, tchau. Com vocês me diverti. Quero um abraço apertado para me despedir. Acabou. É hora do tchau. Tchau, tchau, tchau. Com você me divertir. Quero um beijo salado para me despedir. Tchau, galera. Tchau, meninas. Até a próxima.